Boa noite a todos. Boa noite a todos que estão aqui na plateia da Sala Cecília Meirelles. Boa noite a todos que nos assistem pelo canal de YouTube da Sala Cecília Meirelles, a todos que nos assistem pelo canal 12 da NET TV Alerge, que faz essa transmissão. Hoje, para nós, é uma noite muito especial, porque nós temos público, né? Isso sempre aponta para que a música se faça da maneira completa, com artistas e público. E, antes de mais nada, eu queria agradecer a presença dessa maravilhosa orquestra, a Orquestra Petrobras Sinfônica, que abrilhanta o nosso concerto aqui, num programa muito especial, com a regência do maestro Ira Levin, e tendo como solista a arpista Lyuba Klevitsova. Nós começamos com Arias e Danças Antigas, de Respighi, que é um compositor do final do século XIX, 1870-1879, italiano, que participou de um grande movimento de renovação da música instrumental num país que favorecia de longe a ópera. E Respighi tinha um grande interesse pela música antiga e ele vai buscar na música renascentista a inspiração para escrever essas áreas e danças, essa suíte número 3, exclusivamente para a orquestra de cordas. Depois, nós teremos a Lyuba, que vai nos apresentar duas obras como solista. A primeira é a Danças Sacras e Profanas, de Claude Debussy, que tem uma curiosidade. A harpa atual, ela é constituída de cordas, todo mundo sabe, e ela tem pedais. E esses pedais fazem com que as cordas mudem de afinação. Só que, em algum momento, lá no início do século XX, um fabricante de pianos tentou fazer com que a harpa se parecesse com o piano. Então, para cada nota tinha uma corda, coisa que não acontece hoje em dia. Hoje em dia, cada corda pode produzir mais de uma nota por conta do pedal. Ele produziu, então, o que nós chamamos de a harpa cromática. E foi justamente para mostrar essa harpa cromática que o Debussy escreveu as Danças Sacras e Profanas. Bem, a harpa cromática não deu certo, mas a obra maravilhosa de Debussy ficou no repertório. Logo depois, nós temos uma outra obra, agora de um compositor brasileiro, Radamés Miatali, que é uma espécie de uma estreia muito especial essa noite. Radamés Miatali, o compositor que nasceu em 1906 e morreu em 1988, grande compositor brasileiro, grande arranjador, escreveu essa obra para harpa e cordas, e essa obra estava ainda em manuscrito. E aí, no esforço em que a Sala Cecília Meirelles se somou, aproveitando a oportunidade de ter essa arpista maravilhosa que nós teremos essa noite, o maestro e essa orquestra, nós produzimos, né, junto com Roberto Miatali, a quem eu agradeço e que é responsável pelas obras do Radamés, nós produzimos uma edição especialmente para essa noite. É aqui que nós vamos apresentá-la, e vocês vão ver que beleza de obra, realmente uma obra que merece ter uma partitura que possa levá-la para as orquestras do Brasil e do exterior. Bem, deixo vocês agora com essa Orquestra Petrobras Sinfônica, com o maestro Ira Levin. Tenham todos um bom concerto.
Thank you.
Alô? Que noite fantástica a possibilidade nós temos aqui. A Lyuba Klevtsova, a Orquestra Petrobras Sinfônica e o maestro Ira Levin. E nós vamos agora ter a obra de Ernst Bloch, né, o Concerto Grosso número 1. Vou falar um pouquinho sobre essa obra, mas antes eu queria dizer para vocês que a nossa temporada, né, ela é oferecida pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, pela FUNARGE, que é a Fundação de Artes do Estado do Rio de Janeiro, pela Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles. Nós agradecemos muito especialmente os nossos patrocinadores, o nosso patrocinador Master, que é a Petrobras. Nós vamos agora também o outro compositor, Ernst Bloch, um compositor que é mais contemporâneo de Respighi, da obra, mas ele faleceu bem mais tarde, faleceu em 1959. E Ernst Bloch é um compositor suíço, né, que migrou para os Estados Unidos no início do século XX, 1916, e se tornou, além de grande compositor, um grande educador. Essa obra ele escreveu em 1925, tendo como modelo os concertos grossos, né, que chamava concerto grosso. Grosso não é no sentido do grosso em português, mas grosso significa grosso em italiano, quer dizer grande, o grande concerto do século XVIII. Né? E o que é que tem de tanto especial nesses concerti grossi, nos concertos grossos? Né? É exatamente a contraposição de uma massa orquestral, no caso, a massa das cordas, contra e os solistas, que dá, na verdade, acaba resultando nos concertos para instrumento e orquestra do período subsequente, que vai ser o período clássico e depois o período romântico. Então, assim, o Ernst Bloch, no início do século XX, vai buscar, no período barroco, né, essa inspiração para poder escrever essa obra. E aí nós temos uma coisa muito especial, porque o nosso regente dessa noite não é só um grande regente, como também um grande pianista. Ira Levin vai reger ao piano, vocês estão vendo aqui a preparação, fazendo a parte do que nós chamaríamos no período barroco do contínuo, que era exatamente um instrumento que fazia a parte da harmonia. Naquele tempo se fazia com cravo. Ernst Bloch atualizou, né, fazendo com que o piano participasse. Bem, agora deixa a música falar por ela. Muito obrigado pela presença de todos vocês, muito obrigado por todos que nos assistem pelo canal 12 da NET e pelo canal de YouTube da Sala Cecília Meirelles. Com vocês, a Petrobras Sinfônica e o maestro Ira Levin. Uma boa noite a todos, muito obrigado.
Thank you.
Thank you.
Obrigado.